Thank you.
os anjos ao céu subirei, e com o coro de anjos celeste para sempre a Deus Pai. Oh, my God.
os raios despontam no horizonte. Um novo dia já vem chegando. Desperta. Thank you.
de fazer. Vamos juntos caminhar, seguir os passos do Primaz. Vamos juntos com amor anunciar o poderoso Consolador. Anunciar o poderoso. Enviados por Deus o Pai e comandados pela Santa Rosa, santos e anjos, vem estar conosco em todas as reuniões e principalmente em eventos especiais. Eles estão acima de nós, não os vemos com os nossos olhos, mas sentimos a presença deles através do gozo, da alegria e da paz espiritual que irradia em todos os templos apostólicos. Precisamos estar em silêncio e reverência para estarmos unidos a eles e assim formarmos o verdadeiro corpo de Cristo na Terra.
presença espiritualmente. Ele pede a todos reverência e
Queridos irmãos, estamos aqui reunidos com um propósito muito especial. Diante da mesa, contendo o pão e o suco de uva,
que depois de um grande milagre, há de ser transubstanciados no corpo e no sangue de Jesus. Nós estamos aqui então com o objetivo de participar desta Santa Comunhão. Irmãos, o que é preciso para que nós então participemos da Santa Comunhão? Primeiramente, é necessário que nós consigamos provar que aceitamos Jesus, que conhecemos sua palavra, que valorizamos seus ensinamentos e, em especial, que o praticamos constantemente em nosso viver. Por isso, meu querido irmão, antes de nós adentrarmos definitivamente no tema Santa Comunhão, eu quero ler alguns ensinos de Jesus, os quais carecem de ser praticados por todos nós, com perfeição. Jesus, nosso Senhor, veio trazer a paz, o amor e a união aos homens de boa vontade. Estimados irmãos e irmãs, Jesus veio nos trazer a paz, o amor e a união. E foi o que Ele disse aos seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou. Não lhes dou esta paz como o mundo a dá. E esta paz que Ele continua transmitindo através da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Maldo e da mensagem de nossa igreja. Esta paz é esta que Ele nos oferece, é esta que deve ser praticada por todos nós. A paz que esses santos estão semeando em cada coração, através da mensagem de nossa igreja, precisa, observem irmãos, precisa e dar, crescer e dar frutos. Quais frutos, irmãos? Essa palavra, essa paz, essa mensagem que Jesus nos oferece deve dar frutos de amor, de união, de justiça, de igualdade e inteira humildade. Esta paz é regada em nossos corações pelos ensinos de Jesus, nosso Senhor, pela unção e virtude poderosa do Consolador e do Santo Irmão Maldo, mas depende de cada coração. Sim, prezados irmãos e irmãs, depende muito de vossa humildade, do reconhecer de suas fraquezas, isto quando acontecer de não vigiar e der lugar ao mau sentimento que lhe tira a paz e cria obstáculos para a sua vida. Portanto, depende do seu esforço, do seu amor ao bem, à justiça, aos sábios conselhos do Santo Irmão Maldo. Esta paz que nosso Senhor Jesus nos trouxe dos céus, custou-lhe o sacrifício da cruz. E nesses dias, o sacrifício da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Maldo. Portanto, permita que eles reinem no seu coração e que os seus pensamentos, sua vida e todo o seu ser, sempre esteja voltado para o reino dos céus, como Filho de Deus. Não se esqueça de que Jesus, nosso bendito Mestre, veio nos trazer o reino da paz, do amor e da verdadeira união fraternal. E foi por isso que Ele nos deixou uma linda mensagem ao dizer assim: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei, dando a minha vida por vós e por vossa união. Foi por esta unidade espiritual que Jesus, nosso Senhor, antes de subir ao Pai, fez um pedido importante ao nosso Deus na sua oração sacerdotal, dizendo: para que todos eles sejam um, assim como tu, ó Pai, está em mim e eu em ti, também eles sejam um em nós, a fim de que o mundo creia que tu me enviaste. Quanto a mim, dei-lhes a glória que tu me deste, para que sejam um como nós somos um, eu neles e tu em mim, para chegarem à perfeita unidade, e portanto o mundo conheça que tu me enviaste e os amaste como amaste a mim. Irmãos e irmãs, para que a nossa igreja seja sempre vitoriosa
e cumpra a missão para a qual foi organizada aqui na terra por Jesus nosso Senhor, pela Santa Vó Rosa e pelo nosso Santo Irmão Maldo, há a necessidade de uma união perfeita do seu povo. Sem essa verdadeira união, não chegaremos à perfeição. E nem seremos vitoriosos a cada dia de nossa jornada aqui na terra. Esta virtude de perfeita unidade espiritual ainda precisa dominar muitos corações. Por isso, precisa haver o sentimento da boa vontade em amar o seu semelhante, seu irmão e o seu próximo, se unindo nos laços do amor e da verdadeira paz que nos trouxe Jesus através desta igreja e dos seus santos. O Santo Irmão Aldo e a Santa Vó Rosa lutaram e, como santos poderosos, continuam lutando para que haja esta perfeita e absoluta perfeição, essa perfeita união e absoluta em nosso povo. Pois ainda muitos não estão cooperando pela união, não se humilham diante do seu irmão, não buscam se unir na igreja, nos seus lares ou em seu trabalho. A oração de Jesus pela união do seu povo para esses corações não tem alcançado o resultado e, portanto, ainda não se converteram. Por esse motivo que muitos não têm paz no coração, não são felizes, não prosperam na sua vida espiritual e, muitas vezes, nem na sua vida material. Por não darem valor a essas virtudes divinas, quais sejam a paz, o amor e a união. Mas ainda há esperança para esses corações. Jesus, a Santa Vó Rosa, Maria Santíssima e o Santo Irmão Aldo estão prontos para te perdoar, se forem humildes e sinceros, e te ajudar a conquistar essas qualidades e virtudes através da mensagem de paz e esperança de nossa amada igreja. Entregue seu coração a esses santos de Deus, para que juntos possamos alcançar uma grande vitória pela unidade espiritual de todo o nosso povo apostólico. Meus queridos irmãos, Jesus foi bastante claro que uma parte da sua missão era dar uma paz. Mas ele disse: não vos dou a paz que o mundo dá. Irmãos, para saber então qual é a paz que Jesus nos dá, é preciso e necessário que nós então o compreendamos. Que nós então aceitemos a palavra e a mensagem que ele nos oferece, porque ela é esclarecedora. É ela que nos abre o entendimento para aceitar a palavra de Jesus, compreendê-la e ter coragem, e ter entendimento, e ter sabedoria para praticá-la em nossa vida. Então, irmãos, qual é a paz que Jesus dá? Ele, irmãos, dá uma paz diferente da que o mundo oferece. Então, para nós entendermos qual é a paz que ele dá, precisamos também saber qual é a paz que o mundo oferece. E qual é a paz que o mundo oferece, primeiramente, irmãos? Uma paz fingida. Uma paz conseguida pela força de uns sobre outros. E qual é a paz, então, que Jesus quer oferecer? Ele, Jesus, irmãos, quer oferecer e oferece para todo aquele que o aceita uma paz que vem do equilíbrio de sentimentos, que vem do equilíbrio de ações equitativas, igualitárias, perfeitas. É essa paz que Jesus oferece. E o que significa isso, irmãos? Significa que a paz que Jesus oferece, ela não nasce do desequilíbrio, do sobressalto, da sobreposição de pessoas sobre outras pessoas. Ela nasce, irmãos, quando todos se sentem iguais,
quando todos se olham iguais, quando todos buscam a ser iguais. Esta paz que Jesus quer ver reinar em nosso coração. Mas como pode nascer essa igualdade? Como pode surgir essa igualdade, irmãos? Como pode então existir esta paz na vida daqueles que ouvem a palavra de Jesus, daqueles que ouvem a mensagem de Jesus nosso Senhor? Para existir essa paz, para surgir essa paz, irmãos, é então necessário, primordial, que onde essa paz chegue, se estabeleça vínculos de irmandade. Como disse, essa paz só nasce da igualdade. Ou seja, eu sou o irmão do meu irmão. Eu não sou o pastor do meu irmão. Eu não sou o superior do meu irmão. Eu sou irmão da minha irmã. E a respeito como minha irmã. Essa é a condição primordial para que surja a paz. A paz que Jesus dá. Não a que o mundo oferece. A paz que Jesus dá é primordial que haja então união entre os seres. A paz que Jesus oferece, irmãos, nasce de um princípio básico de existir união. Para não então existir diferenças. Porque se não existir a união, existem diferenças. Existe a sobreposição de pessoas, de objetivos e de pessoas. Então, irmãos, é essa paz que Jesus veio trazer. A paz nascida da união de uma família. A família que Ele criou. Uma família que tem os mesmos propósitos. Uma família que tem os mesmos sentimentos. Uma família que se defende, uma família que se ajuda. Então é primordial, irmãos, que haja então isso como ponto principal de nossa partida. Da partida de nossa evolução espiritual, ou seja, de nosso crescimento, de nossa aproximação com Deus, de nossa aproximação com Jesus, com a Santa Vó Rosa, com o Santo Irmão Aldo, com Maria Santíssima, com os anjos celestiais. Irmãos, eu não consigo paz se eu disser que amo aos meus irmãos. Eu consigo paz, irmãos, quando eu provar que amo. Por isso ele disse: amai-vos uns aos outros. Amar uns aos outros, irmãos, não é dizer que ama. Por quê, irmãos? Para que eu, então, consiga amar ao meu irmão, primeiro eu tenho que ter conhecimento, eu preciso definir para mim mesmo. Preciso definir dentro de mim o que é amar. O que é amar ao meu irmão? Irmãos, amar, para que eu entenda o que é amar ao meu irmão, eu preciso trazer essa definição para dentro de mim. O amor é um sentimento que move o ser humano. É um sentimento que tem força para criar, para manter a pessoa. Como assim? Irmãos, se eu amo, ou se sou movido por esse sentimento de amor, então os meus atos, os meus comportamentos vão expressar amor, vão expressar afeição pelo meu próximo. Como disse o nosso Senhor Jesus: ame ao seu próximo como a si mesmo. Mas ele foi mais além, ele disse: da mesma maneira que eu vos amei. Irmãos, qual foi a maneira que Jesus nos amou mesmo? Somente para o nosso conhecimento, qual foi a maneira que Jesus nos amou? Jesus, irmãos, ele foi tão perfeito no seu amor, que ele não fez distinção. Ele não escolheu a quem amar. Quem o aceitou, quem veio para próximo de si,
e provou que queria ficar ao lado dele, esse recebeu o amor de Jesus. Então é dessa maneira que ele espera que nós amemos, para que então exista a paz, possamos nós receber a paz que ele nos dá, que nós amemos sem distinção. E amar sem distinção, irmãos, é exatamente isso. Por exemplo, eu vou à minha igreja, eu venho à minha igreja e vejo o meu irmão num comportamento inadequado com relação às ordens da igreja. Ou, por exemplo, eu vejo o meu irmão com um relacionamento que eu acho impróprio para com a minha pessoa. Amar a esse irmão é ponderar. Amar a este irmão é equilibrar as minhas posições. Ou, por exemplo, eu vejo o meu querido irmão falando sobre fatos que ele desconhece, sobre fatos que não são de seu domínio. Então, eu devo criticar, eu devo alardear esse comportamento equivocado do meu querido irmão ou da minha querida irmã? Se eu a amo, se eu o amo, eu vou me calar. Mas eu vou dizer então, meu pastor, amar é ser omisso? Lhe pergunto. Jesus foi omisso quando Maria Madalena foi apresentada para ele para ser condenada? Ele não foi omisso, ele aplicou justiça, mas antes de mais nada, ele não julgou se estava certa ou se estava errada. Ele apenas disse: quem nunca pecou, tem autoridade e atire a primeira pedra. Então, meu querido irmão, se eu vejo, se eu sinto, se eu imagino que pessoas agem equivocadamente com relação àquilo que está aprendendo e que está sendo ensinado na igreja, e me calo, eu não estou sendo omisso. Eu estou transmitindo o direito de julgar a quem devido é julgar. E quem é devido julgar? A Santa Vó Rosa, ao Santo Irmão Aldo e ao nosso Senhor Jesus. Eu não pego para mim o direito de julgar e condenar a pessoa antecipadamente, dizer: olha, aquele irmão está errado, olha, aquela irmã está errada, olha, a direção da igreja devia fazer assim, olha, o dirigente da igreja devia ter agido assim e não agiu, olha, o pastor devia estar falando isso e está falando aquilo. Isso é julgar antecipadamente, isso é tirar paz. Então é isso que Jesus condena e não oferta. Ele oferta a paz do equilíbrio, a paz da razão. Então, irmãos, se eu amo ao meu irmão, se eu busco a união com ele, se eu me sinto igual a ele, eu então, vendo as coisas, eu me calo. Mas não adianta eu me calar com relação à pessoa, mas chegar em outro e dizer: olha, irmão, você viu o que aquele irmão está fazendo? Olha, aquela irmã está falando assim. Olha, aquela irmã está agindo assim. Não adianta, irmãos. Não adianta. Isso não gera paz. Isso leva a calúnias. Isso leva a difamação. Isso leva, então, à agressão de outras pessoas. Isso, então, não é paz. A paz que Jesus prega, a paz que Jesus ensina, é a paz da harmonia. É a paz do equilíbrio. Ou seja, Santa Vó Rosa, eu tenho aprendido que não é esta maneira que devemos agir. Ó, irmão Aldo, eu tenho aprendido que não é dessa maneira que devemos falar. Então, te peço, seja uma luz sobre aquele irmão, seja uma luz sobre aquela irmã, e se ele abrir uma oportunidade, o convença de que ele está errado. O ajude a sair dessa situação tão difícil que ele se encontra, para que ele seja um bom exemplo para a igreja, para que ele ou ela seja um servo útil ao Senhor e à Santa Vó Rosa. Essa atitude correta, irmãos, para que exista paz em nossa vida. E existindo esta paz, irmãos, nós então estaremos valorizando este momento. Estaremos valorizando este instante. Porque, irmãos, é preciso que nós imaginemos que nesta hora
aqui na nossa igreja, está a corte celestial. Está Jesus como a autoridade maior. E está aqui a comandar a Santa Vó Rosa, o Santo Irmão Maldo, a Virgem Maria e todos os santos. E para que Jesus está aqui? Para oferecer, irmãos, algo que só Ele fez. Só Ele tem para oferecer, melhor dizendo. Está a oferecer o seu corpo. Será que haverá mérito em alguém estender a mão? Estender a mão e pegar o corpo de Jesus, o qual nós sabemos, cheio de virtudes especiais. Amar sem restrição, amar sem distinção, incentivar e provocar a paz a todo momento em que, em todo lugar que esteve, e em todo lugar que estiver. O perdão para Jesus é algo inigualável. Lhe perguntaram: Senhor, quantas vezes devo perdoar? Devo perdoar 7 vezes? O que disse Jesus? Você pode perdoar 70 vezes 7. Ou seja, diz ele, não há limite para o perdão. Enquanto for possível, eu vou perdoar. Agora é claro, irmãos, então se nós pararmos um pouquinho, vamos pensar, muito bem. O pastor falou o que eu gostaria de ouvir. Jesus é perdão. Então, enquanto eu estiver pecando, Ele está pronto para me perdoar. Será verdade, irmãos? Será que é isso que Ele quis dizer? Será que é isso que Ele oferece? Claro que não. Porque, irmãos, para Ele, Ele perdoa quando você, na inconsciência, quando você, no desconhecimento, então faz o erro. Você, na inocência, pratica, equivoca-se quanto ao entendimento da palavra e dos ensinamentos dEle, então você pode chegar diante dEle e pedir perdão, Ele vai te perdoar 1, 2, 10, 20, 50. Mas, se Ele te orientou, se Ele te deu um ensinamento, se você sabe e propositalmente erra, Ele pode te perdoar? Se Ele te perdoar, Ele estaria sendo injusto. Mas Ele não é injusto. Então, para você conseguir esse perdão, errando dessa maneira, você vai ter que provar que é remissivo, ou seja, que voltou a santificar-se para merecer o perdão novamente. Aí é muito mais difícil. Aí é muito mais difícil. Então, prezados, o mais importante de tudo é vigiar para não pecar. E merecer, então, a dignidade de pegar o corpo e o sangue de Jesus, que vem com paz, que vem com amor, que vem com união, que vem com sabedoria, que vem com a verdade dos céus, para fortalecer este corpo. Porque, irmãos, o pão que transforma-se no corpo de Jesus é para fortalecer o nosso corpo, que precisa ser um templo para a existência do amor, para a existência da paz, para a existência da harmonia, para a existência da palavra e da mensagem dos céus na nossa pessoa. Então o corpo de Jesus, ele vai nos alimentar desta maneira. Mas para isso, é preciso que esse corpo esteja preparado para receber o corpo de Jesus na Santa Comunhão. Mas é claro, Jesus está aqui para nos oferecer do corpo e do seu sangue. Irmãos, e isso é a grande honra que nós possuímos. Porque, o que será, irmãos? O que será, irmãos? Que Jesus quis, quando lá naquele tão distante tempo, instituiu a Santa Comunhão, em oferecer o seu sangue. O Senhor já parou para pensar? A senhora já parou para pensar, ó querida irmã? O que Jesus quis quando Ele ofereceu o seu sangue? Uma coisa muito simples, irmãos. Ele quis fazer-nos irmãos.
Ele quis que corresse em nós o sangue divino, o sangue de Deus, o sangue da justiça, o sangue da verdade, que existe no nosso Pai e nele em abundância. Então, quando você, irmãos, pegar o cálice contendo o sangue de Jesus, reverencie, e diga para ele: Jesus, obrigado por o Senhor me considerar seu irmão, o Senhor me quer na sua família, o Senhor me quer na família divina, o Senhor quer correndo um sangue divino em mim, por isso está me dando essa oportunidade. Não a desperdice, irmão, não a desvalorize, porque ela é única. Mas você pode dizer: mas pastor, na semana que vem, ou no mês que vem, terá outra Santa Comunhão. Será que você não vai precisar ser alimentado nunca mais? Depende das suas lutas, depende da sua vida, depende de cada apostólico. Então, essa é uma oportunidade única. Quando nós valorizamos como uma única oportunidade, somos muito mais abençoados e, portanto, muito melhor preparados para vivermos como família apostólica. A família que Jesus criou para, nesses dias, representar o reino de Deus, representar o reino dos céus. É com esse pensamento, querido irmão, que eu quero te pedir: aceite a paz que Jesus dá e participe dessa comunhão com essa vontade, com esse objetivo. E assim, eu tenho certeza que você sairá desta reunião diferente do que chegou. Sairá mais preparado para as suas lutas vencer, mais preparado para, com a sua vida, honrar a Deus, honrar a Jesus e manter-se vinculado familiarmente com Jesus nosso Senhor. Então, com fé, com reverência, tome do corpo e do sangue de Jesus nosso Senhor. Meus queridos irmãos, então vamos passar agora para a parte da Santa Comunhão. E para iniciar então a parte da Santa Comunhão, nós vamos cantar o hino de número 90 do nosso hinário, Oração e Súplica. E para isso eu convido a igreja a ficar em pé. Convido os irmãos a descobrirem a mesa, para então nós fazermos a oração que vai abrir a Santa Comunhão. Thank you.
Oremos, irmãos. Ó Senhor, divino e eterno Salvador, é para nós uma grande honra estarmos diante do Senhor, porque temos total convicção de que ora está presente, Senhor, olhando para toda a sua igreja, e nesse momento tão especial, já preparado, já esperando o instante de realizar o grande milagre, o milagre da transubstanciação, ou seja, o Senhor, estendendo as suas mãos espirituais, o Senhor vai ordenar que este pão que aqui sobre esta mesa se encontra, se transforme no seu corpo, amém. Também, querido Senhor, o Senhor irá estender sua mão preciosa, cheia de poder e autoridade, e dizer: Pai, transforme esse suco de uva em meu sangue, para alimentar meus filhos, e nós iremos, Senhor, amém. E assim estará realizado esse grande milagre, o milagre de alimentar o seu povo com todas as virtudes especiais e necessárias para a nossa felicidade, para o nosso transitar nessa terra, como o Senhor transitou de maneira honrosa e perfeita, sendo sempre leais, sempre fiéis e leais, filhos de Deus. Ó Jesus bendito, louvado seja o teu nome, por essa grande honra que nos oferece, de estarmos diante do Senhor, da sua Santa Mãe Maria Santíssima, da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, que estão neste momento, diante desta mesa, mesa de Santa Comunhão, ou seja, transformar a todos os irmãos em santos, santos especiais, porque serão santos unidos pelos mesmos ideais, pela mesma fé, pelos mesmos sentimentos. Ó Jesus, louvado seja o teu nome por este grande milagre e por esta grande oportunidade que nossos olhos podem ver. Amém. O nosso pensamento, aquele primeiro momento em que Jesus, sentado com todos os seus discípulos, ele tomou aquele pão, orou ao nosso Deus, assim como nós fizemos aqui hoje, a orar ao nosso Deus. Ele pegou aquele pão, partiu em vários pedaços e deu aos seus discípulos, e ele foi enfático ao dizer: tomai, comei, este é o meu corpo. Com esta fé, alimente a sua alma. Comamos todos. Lembrando aquele momento tão especial que, reverentemente, os apóstolos sentados ao redor de Jesus, como nós aqui nesse momento estamos, ao redor do Divino Mestre, ao redor da Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Aldo, de Maria Santíssima.
Naquele momento, irmãos, Jesus fez algo especial. Ele tomou o cálice e deu graças a Deus. Por isso peço aos irmãos que deem graças ao irmão Aldo, graças a Santa Vó Rosa, graças ao nosso querido Senhor Jesus por estar em nossas mãos o sangue do Cordeiro. Disse Jesus naquele momento, após dar graças a Deus: bebei dele todos, porque este é o meu sangue, o sangue do Novo Testamento, que é derramado por muitos. Amém. Bebamos em Jesus. Amém. Tendo todos tomado do sangue de Jesus, vamos agradecer. Convido os irmãos que curvem a sua cabeça, elevem o seu pensamento e orem agradecendo ao nosso Deus. Ó Pai, graças te damos pela grande honra de irmanarmos como sua família, tendo o Senhor como nosso Pai, tendo Jesus como nosso irmão, o Salvador de toda a família, tendo Maria Santíssima como nossa mãe e a Santa Vó Rosa como nossa avó, tendo Jesus, o irmão Aldo, como pastor desta igreja, desse povo especial, mente preparado para te honrar, e termos a honra então de termos hoje participado da Santa Comunhão. Te agradecemos, te exaltamos hoje e sempre. Amém. Bendito e eterno Deus, nosso Pai, que alegria, que satisfação nós encerrarmos mais uma Santa Comunhão. Comunhão Santa nós sabemos porque todos que aqui estiveram
estiveram inspirados no propósito, ó Deus, de preparar a sua alma, de preparar o seu espírito e também o seu corpo, para ser templo desta alma santificada pelo poder de Jesus, nosso Senhor, pelo poder da Santa Vó Rosa, nosso Consolador querido e amado, poderosa Santa que tem operado milagres e sinais maravilhosos em nossas vidas, ó bendito Pai. Também, esse momento tão especial que vivemos, durante toda a Santa Comunhão, hinos maravilhosos cantados, mensagens divinas inspiradas, ó Pai, também pelo irmão Mauro, nosso pastor por excelência, pastor que hoje gloriosamente está nos céus, entronado do poder e da autoridade de continuar a dirigir a Igreja Apostólica. Ó irmão Maldo, nossos sinceros louvores e agradecimentos externamos ao Senhor, para que o Senhor leve sempre a nossa presença diante de Deus, diante de Jesus, diante da Santa Vó Rosa, para que as nossas necessidades, ó irmão Maldo, sejam então atendidas diante da justiça de Deus. Ó querido primaz, encerrando essa maravilhosa reunião de Santa Comunhão, que encerra o encontro do coral feminino com irmãs vindas de várias localidades de nosso país. Querido primaz, uma grande vitória, uma vitória que nós comemoramos com satisfação, com prazer e contentamento, porque sabemos que esse encontro será alento, será preparo para que no dia a dia, lá nas congregações, a cada momento, aconteça a evolução técnica do trabalho das nossas queridas irmãs, com apresentações sublimes, maravilhosas, como essas que nós acompanhamos na noite de ontem e no dia de hoje. Querido primaz, irmão Aldo, peço que o Senhor abençoe e estende a sua mão santa sobre tua igreja, sobre os teus filhos e muito especial, sobre esses que nesta hora estão reverentemente curvados humildemente diante do Senhor e de Deus, de Jesus e de todos os santos, para pedir a sua graça, a bênção, a proteção, a saúde, primaz, a saúde do corpo que muitas vezes é fragilizada pelas condições de vida, pela idade, enfim, irmão Aldo, olhe para esses irmãos e estenda as suas mãos. Como neste momento também, primaz querido, quero me lembrar que muitos irmãos podem estar sofrendo com problemas, com dificuldades, com relacionamentos difíceis na sua casa, com filhos e filhas. Enfim, irmão Aldo, o Senhor conhece a vida dos meus irmãos e pode oferecer a tranquilidade, a paz que eles precisam, a organização e também a união que é necessária lá no nosso lar, lá na nossa casa, lá no nosso trabalho, lá nas nossas decisões pessoais diante da sociedade. Primaz, neste momento também eu quero me lembrar que os meus irmãos, como sempre fazem, porque irmão Aldo, eu sempre que tenho oportunidade digo que aqui não está uma caixa de pedido de oração, aqui está um local para que nós apostólicos demonstremos que confiamos no Senhor, na sua presença em nossas reuniões, na presença de Jesus, na presença da Santa Vó Rosa. Então eu quero dizer, irmão Aldo, aqui está a declaração de fé de muitos irmãos, irmãos que têm os seus parentes, familiares em hospitais, irmãos que têm as suas mães no hospital aguardando o momento de dar à luz a um filho ou a uma filha. Irmãos que estão desempregados e não encontraram outra solução em depositar uma fé sólida no Senhor. Irmão Aldo, que esta fé dos meus irmãos seja transformadora. Que então o Senhor, através dessa fé preciosa aqui demonstrada, possa transformar a vida e a situação dos meus irmãos, das minhas irmãs, para que eles felizes e prósperos alcancem seus objetivos, sendo abençoados, sendo ajudados, tendo o seu corpo, a enfermidade curada, o seu corpo transformado. Primaz, eu tenho certeza que o Senhor está e pode oferecer essa graça àqueles que assim estão confiando. Agora eu me despeço, meus irmãos, pedindo que seus anjos acompanhem a todos até as suas casas, no trajeto os proteja. Durante a semana, lhes guarde e lhes ofereça uma boa semana, maravilhosa, uma semana guardados, amparados, e que todos nós sejamos triunfalmente vencedores. Louvado seja o nome do nosso Pai, de Jesus, nosso Senhor, da Santa Vó Rosa, de Maria Santíssima, do Senhor irmão Mauro e de toda a corte celestial. Amém.